Gente amiga, está no ar mais uma audição do programa Agreste News 24 horas. E nesse clima romântico, a gente já chega para falar notícias, para trazer as informações e falar as notícias que você está precisando saber. É o Agreste News 24 horas com você, com Marivaldo Vitor. Hoje, mais romântico do que nunca, de óculos. E aí, gostaram do óculos? Fernanda hoje está muito apaixonada, viu, Fernanda? Vamos fazer o programa hoje só com essa tonalidade. O programa hoje vai ser romântico. Olha, hoje ela fez a caneca. Posso tomar água já para inaugurar? Está bem a caneca aí? Vocês estão vendo? Gostaram da caneca? Agreste News 24 horas, o seu programa de notícia, o seu programa de informação começa agora. A você que está acessando, a você que está chegando agora, obrigado pelo carinho da sua audiência, obrigado pelo carinho da sua sintonia. O programa de hoje, como sempre, mais uma vez, contando com os trabalhos técnicos da dona Fernanda Pinheiro, com o apoio da dona Ju, e hoje na plateia, o meu diretor-geral, Marivaldo Vitor II, e os nossos convidados hoje. Falar nos convidados, já abraçar aqui o Ailson, meu querido Ailson, e também o Leandro. Alô, Leandro, alô, Ailson, sejam muito bem-vindos ao nosso programa. Eu posso ficar apresentando o programa assim, todo de roupa branca, de óculos branco? Muito bem. Agora, é a gravata, não estou gostando, tá que nem a gravata do Biribinho, viu, Leandro? Ela fica subindo assim. Como é aquele palhaço que tinha uma gravata que quando ele fazia a ventinha se mexia? O palhaço Ventinha, quando ele mexia, a ventinha dele balançava. Tá igual a minha gravata, entendeu? Então eu quero agradecer a você, ó. Gente, tô muito feliz, graças a Deus, tá dando certo. Tá dando certo! Já deu certo. O último programa fizemos na terça-feira, campeão de audiência, e hoje promete. E hoje o programa está recheado de informações. O Agreste News 24 horas, eu já conto com o seu apoio. Eu já quero abraçar você, meu querido internauta. Olha, ô Jânio, vamos compartilhar essa bagaça. Você que está nos ouvindo agora, manda aí para os amigos, manda para o message, manda para o WhatsApp. Compartilha, eu estou no Facebook e ao vivo. Alô, irmão Cícero Neri, a bênção é grande, meu irmão. A você do Poço, a você de Cana Fispa do Cipriano, o pessoal do Rancho, Serrinha, a você das cidades do Agreste Alagoano, a você dos outros estados também, o pessoal de Tocantins, a você do Rio de Janeiro. Alô, São Paulo! Começa mais uma audição do programa Agreste News 24 horas. Deixa eu tirar esse óculos, daqui a pouco eu coloco mais o óculos. Essa semana a gente tem que vir aqui todo na roupa branca e com óculos branco. Hoje eu ia vir de terno branco, mas vamos deixar exatamente para a próxima sexta-feira. É bonito de sexta, né? Todo de roupa branca, a mesa branca já está aqui, não é assim? Fernando, e o foco aqui da mesa? Controle remoto ele não vai. Vê se está legal aqui com o caneco, a caneca dos convidados, não é? Então, mesa branca, vamos pegar o terno branco aí desta semana, viu? Ô Leandro, aquele terno branco que você gosta de usar ali de sexta-feira, por favor, você me empresta na próxima. Agora aí, agora ficou tudo legal, agora clareou.
Então vamos para as manchetes, Fernanda. Põe eu no foco, deixa eu no foco da imagem, deixa eu no foco da notícia. Atenção para as notícias do programa de hoje. Adolescente é agredida e impedida de entrar em casa após sair com as primas. Que coisa, gente. A menina saiu com as primas, levou pior, não pôde mais entrar em casa. Homem acusado de assassinato em Arapiraca é preso lá no estado de Goiás. Destaque também no programa de hoje. CSA empata com o Palmeiras e conquista o primeiro ponto na Série A. É Alagoas na Série A. Jovem de 18 anos morre após colidir moto em caminhão na zona rural de Taquarana. Você também vai saber no programa de hoje. O nível dos reservatórios do São Francisco em Alagoas registra uma alta. E tem mais. Sem reduzir desemprego, Bolsonaro reconhece dificuldade em seu governo. E a última notícia do programa de hoje. Garupa é executado a tiros no momento que seguia de moto no bairro Alto do Cruzeiro. Essas são algumas informações do Agreste News 24 horas, que começa a partir de agora, trazendo até você as informações precisas desta quinta-feira. É começar o programa, dar esse negócio. O Rapinho não faz isso, o que será, hein, gente? Quem está nos vendo agora, chamando alô para os nossos amigos, os internautas. Marivaldo, destruz essas pernas, destruz esses braços, dá dois pulinhos para Jesus, que está no ar essa bagaça. Alô, você, meu amigo Rodrigo Santos. Um abraço para o Rodrigo, obrigado pelo carinho da audiência. O meu querido Afrânio Soares, lá em Fortaleza. Por falar em Fortaleza, está o Leléu também. O Leléu, despuse o braço, meu filho. O Leléu tá lá nos ouvindo. Alô, Leléu, um abraço para você. O Leléu é caminhoneiro. Baixa mais um pouquinho, Fernanda, acompanha direitinho aí. O João Paulo Lima e o Maurício, também acompanhando o Agreste News. A Genilda Giró, essa é fã de carteirinha. Genilda, um abraço, minha querida. Compartilha com as amigas, ela tá no estado de São Paulo. A Fran Soares, DJ Marivaldo. Exatamente. É, você gostou, Fran? É por conta do óculos, não é isso? É coisa de gay, de DJ, né? DJ usa esses óculos assim. O Edivaldo Siqueira Júnior. Boa noite, meu amigo Marivaldo. O Edivaldo, ele está sabendo onde? Lá no Peleve. O distrito do Peleve. É município da minha querida Limoeiro de Anadia. E ele diz assim: eu prefiro melão. Um abraço para você, Erivaldo. Um abraço para o Siqueira. Um abraço para a Nena. Para vocês aí em Arapiraca também. É, o Afrânio, eu quero uma caneca dessas. Olha. E aí? Tá bonita de foco aí? É, tá vendo? Quer uma dessas, mano? Olha. Ficou bonita. Valeu, Fernanda. Fernanda caprichou no... Demorou, mas saiu, viu, Fernanda? Um abraço para Fernanda. Rodrigo Santos está nos ouvindo. O Claudemir Ferreira está nos assistindo também. A Marcela Bezerra. Desculpem a Marcela Bezerra. Meu querido Paulo Bispo, gente, lá no hospital. O Hospital Geral, o Hospital José Nogueira de Barros. Eu estou com o meu querido Paulo Bispo. Aquela música, quando aumenta o Ibope. Como é aquela música, Fernanda? Canta pra gente. Bota esse povo pra cantar hoje. Cadê a música? Não, Fernanda, a corrente do amor tá funcionando. Aleluia, graças a Deus, estamos com 52 pessoas nos vendo. Aumenta essa música, Fernanda. Aumenta a música direito, Fernanda. Eita, Fernanda, do meu agrado. Valeu. Quem é falado, o pessoal do hospital. Tá ouvindo bem, Fernanda? Capricha aí, gata. É, o Rafael Nunes está nos assistindo também. A Ana Jeremias está nos vendo. O Antônio Alves Soares subiu para 54. O Edalécio Ferreira. Eita, boa noite, bicho. Bonito da pega. Olha, eu tô bonito mesmo. Sérgio Mariano, vem aí, velho. Você tá legal. Um abraço para o Sérgio Mariano. O Ismael Maurício, quem também tá ouvindo, é o Flávio Rodrigues. Olha, Flávio Rodrigues, gostei do óculos. Obrigado, velho. O Edlan, Tamires Soares, está nos assistindo. Gilson Braga, alô Gilson, esse é fã de carteirinho, um abraço a você. A Ana Jeremias, a Adriano Bezerra, o Gilson Braga, a Marcela Bezerra nos parabenizando. O Adriano Santos, quem mais? A Michele Lima, alô Michele, um cheiro, menina. A Nina Nunes está lá em Maceió. Nina, ô Nina, transmite o programa aí, manda aí pra galera.
A Edilene Souza está nos assistindo. É a professora Edilene, né? Ela com o Nildo. Daqui a pouco vamos contar a história do CSA. E aí, Leandro, é bom o CSA, na... não é? Oi? Domingo, CSA e Santos, você vai ser, ó. Olha, isso é bom, né? E Alagoas. Eu já disse pro Nildo, se eu não fosse alvinegro, se eu não fosse de Arapiraca, eu torcia para o CSA. Mas nessa situação, o CSA representando Alagoas, vamos sim torcer pelo CSA. Um abraço, professora Edilene. A Cristina Silva está nos vendo. Gorete Santos. Olha, daqui a pouquinho a gente tem mais alô. Vamos aí. Gente, o bicho uhum, quer me pegar. Vamos para esta notícia. Pode mudar aquela trilha? Olha, a adolescente é agredida e impedida de entrar em casa após sair com as primas. Daniel, com quem tem um filho, não gostou porque a mulher saiu para a festa. Essa não, a outra trilha do programa, isso é um suspense que é para daqui a pouco. Olha, nesse feriado, o Daniel da Silva Santos, de 18 anos, ele mora com uma namorada de 16 anos, você tem duas opções, pode explorar as duas. Nesse feriado, o Dia do Trabalhador, peraí, como é essa história, gente? Olha, o Daniel da Silva Santos, de 18 anos, ele mora com uma namorada de 16 anos. O foco aqui tá legal, você tem que me acompanhar aqui. Ele mora no residencial Bem Viver, no bairro Boa Vista, em Arapiraca. E eles têm um filho. Quando foi ontem, dia do trabalhador e tal coisa, a jovem não esperou pelo companheiro e saiu para uma festa com as primas. Enquanto a jovem aproveitava, o Daniel ficou em casa ingerindo bebida alcoólica, tomando aquela velha manguaça. Tá ligado, meu querido Leandro? Tomando manguaça, tomando todas. Quando ela chegou, foi impedido de entrar em casa. Disse, espera, você estava onde? Eu estava com as minhas primas, então não vai entrar. Então, o tal de Daniel disse que sugeriu que ela fosse dormir na casa das primas, com quem a companheira estava na festa. A confusão teve início, o Daniel acabou agredindo a namorada, preso em flagrante, e foi enquadrado na Lei Maria da Penha. Durma com um barulho desse, acorda com boa cara. Gente, desculpem. A gente começa um programa falando de violência contra a mulher, termina falando de violência contra a mulher. Você escuta nas emissoras de rádio violência contra a mulher. Os programas da TV não aguenta. A Fernanda comentava agora há pouco, tá demais, né, Fernanda? Violência contra a mulher. Estão esperando o quê, gente? A mulher saiu, ela saiu com as primas dela. Tava lá, Leandro? Eu não tava, eu não vi. Aí ela disse, está dizendo que foi com as primas. Ela é menor, 16 anos. Saiu com as primas, foi lá para uma festa. E o cara ficou enchendo o quembo de água que pinto não bebe. E aí achou ruim quando a garota chegou. Aí foi nessa onda de espancar, empurra para lá, empurra para cá, resultado. Tá vendo só nesse quadrado lá na central de polícia. Vai responder por uma Maria da Penha. Porque tem cara, Wilson, que ele é valentão. Eu sou o Bam, é teletete, é karatê. Mas aí, quando chega lá na central, mestre. Um abraço pessoal da central de polícia, escrivães, delegados. Chega lá, quando ele vai entrando, até radialista, jornalista, tá lá, o cara vai, doutor. Ô, doutor. Algemado e chama todo mundo doutor. E quando é uma delegada, viu, mestre? Quando é a delegada que tá de plantão, você tem que, cara, você pode me bater em mulher. Cara, tira isso da cabeça. Não dá. Se tua mulher gosta de sair pra brincar com as primas, não sei com quem, então você deixa. Agora, gente, essa gravata tá só o nariz do palhaço. Então, gente, se não dá, você deixa. Você não tem direito de bater em... Nem que ela seja sua filha, nem que ela seja sua mulher. Isso não vai dar certo. Tá agora enquadrado na Maria da Penha. Hoje, ele já deu para se arrepender que ele sentiu, porque ele é o seguinte. Quando o camarada chega na central de polícia ou na casa de custódia, não estou nem falando lá do presídio, não fique pensando que vai encontrar lençol quentinho não, viu? Não tem lençol quentinho lá não, doutor. É café de canequinha mesmo.
é tomar café de canequinha, que não é essa do Agreste News. É tomar café de canequinha, é ver o sol nascer quadrado, lá o filho chora e mamãe não vê. Eu já tive lá algumas vezes conversando com esses caras e o cara daria tudo para sair dali. Olha, chama minha mãe, olha, chama o meu amorzinho, que eu tô arrependido. Isso foi de brincadeira e tal e coisa. Brincadeira de bater, meu. Vamos largar com essa onda de violência. E você que tá pensando em bater em mulher, larga com isso. Mulher precisa ser tratada com carinho. Mulher precisa ser tratada com apreço. Se a sua mulher não é o ideal para tu, então procura outra coisa para você fazer. Agreste News 24 horas, o seu canal de notícias. E eu quero abraçar os meus queridos lá de Feira Grande. Meu querido Léo. Alô, Léo. É o Léo Publicidade. Olha, vocês aí da região de Feira Grande, São Sebastião, Arapiraca, muito bem, Fernanda. Quer divulgar o seu produto? Fala com o Léo. É o Léo Publicidade, Léo Propagandas. E o Léo tá lá retransmitindo o nosso programa. Obrigado, Léo. E o Léo, ele, além de estar nos vendo, ele está indicando para os amigos. E eu quero abraçar, Léo, em seu nome, o pessoal da Arapiraca da Sorte. É, talvez ainda essa semana, vamos bater um papo lá com o pessoal. O pessoal da Arapiraca da Sorte está querendo divulgar aqui. E sejam bem-vindos. E você que está nos vendo agora, faça como o pessoal da Arapiraca da Sorte. Olha que resultado está ali. Vamos comemorar. Vamos comemorar. Então faça como a Arapiraca da Sorte, que está querendo divulgar aqui. Ah, aleluia, acertou. Olha aí. Estamos com 82 internautas com a gente. Obrigado, gente. Obrigado mesmo do fundo do coração. Preciso dessa audiência demais. Continue compartilhando, continue dividindo, Fernanda. 82 pessoas, viu? Parabéns, obrigado para você. Então, quer divulgar no nosso programa, procura, entre em contato com o nosso setor comercial. Você vai ligar 829-9914-1953. Fala com a Fernanda e você vai divulgar o seu produto. Por falar em divulgar o produto, quero abraçar meu querido Jânio. O Jânio é lá em Canafisco do Cipriano. É o filho do José Hortêncio, lá do posto Nossa Senhora da Conceição. Muito bom o posto do Jânio, viu? Posto bacana, um atendimento bom. E os meninos atendem bacana. Só tem uma coisa que eu não achei legal, que é uns cabas feia gota, né? Um abraço pra vocês aí. Era bom se fossem as meninas, né, isso? Aquelas meninas, quer um cafezinho, quer não sei o quê, tal e coisa. Não, mas tá bom, deixa esses meninos aí, que eu gosto deles. Por falar em Jânio, quero abraçar o meu querido, o tio dele, né, que é o da oficina. Já falei, dona Ju, aqui da oficina Freire de Amião, Hernandes, da oficina Freire de Amião, tá lá com pé de ouro. Pé de ouro, olha o tamanho do pé do cara. Valeu! Olha, gente, e ontem foi os 25 anos da que perdemos esse grande. Olha, é de arrepiar essa música aí, gente. Você lembra de quem? Quem lembra de quem? Ayrton Senna. 25 anos sem o Ayrton Senna, esse grande brasileiro que deu alegria para tanta gente. Talvez eu tô falando para essa turma mais nova, quem sabe, né? Você tem quantos anos aí? 31? Ah, você tem 16 anos. 25 anos que o Ayrton Senna morreu, foi muito, muito comemorado, né? Os brasileiros, os fãs, nessa saudade que não tem fim. Sempre vamos lembrar do Ayrton Senna, né, Leandro? Tem quantos anos, Leandro? Eu pergunto a você. No dia 20, no dia 1º de maio, que ano, dona Ju? De 94, você estava onde? Diga aí pra gente, manda aí pela rede social, diz onde é que você estava. Essa música, na verdade, Leandro, eu não sei se foi o Galvão quem promoveu a Ayrton Senna ou se foi o Ayrton Senna quem promoveu o Galvão. Eu acho que foi o Senna que promoveu o Galvão, né? Professora Adilene, a senhora lembra? As tardes de domingo, né? As manhãs, as madrugadas, as corridas, as alegrias que o Senna dava pra gente.
E depois que o Senna, do lamentável acidente, como é o nome da curva, dona Júlia? Foi na última, depois da última corrida do Senna, que foi no dia 1º de maio de 1994, a Fórmula 1 brasileira acabou. O Ayrton Senna é um dos caras que foi embora e levou a Fórmula. Porque eles viram os Barrichello, barrigudo, não sei quem, e não acertaram mais. Não é? Não acertaram mais. O Ayrton Senna foi e levou a Fórmula. Tem uns brasileiros que morrem e levam a Fórmula. Luiz Gonzaga, cadê o Luiz Gonzaga? Não tem mais. Não é assim, dona? Ontem, vira o trabalhador, e eu estava participando ali da gincana do Dia do Trabalhador aqui em Giral. E parabéns ao pessoal da Secretaria de Esporte, Lazer e Turismo. E entre as tarefas, tinha uma delas que era para levar um grupo de forró e cantar a música Xote Ecológico. E eu conversava com o professor Sérgio Menezes, com o professor Carlinhos, com o Frank, olha o Frank, a turma que estava lá, e com o próprio Marcelo Braga, e a gente falava da letra da música de Luiz Gonzaga. É, eu estou falando, não tem nada a ver Luiz Gonzaga com Ayrton Senna, mas tem a ver porque são brasileiros que transferiram e transmitiram alegria para a nossa gente. E você olha, a música de Luiz Gonzaga é muito atual. O show tecnológico foi feito há quantos anos atrás? Toca hoje, fala da preservação da natureza, da preservação do meio ambiente. Então, um cara que era lá do interior de Pernambuco, né, era de Exu, exatamente, e foi lá para o Rio de Janeiro, e lá disse para que veio, e são tantas músicas que ele fez, inclusive tem uma música que é essa questão de ajuda, ou mata o cidadão de vergonha, ou vicia. Não é nessa ordem, mas é mais ou menos que ele dizia, ou me mata de vergonha, ou vicia o cidadão. Então, é muito atual. Então, esses grandes brasileiros se foram. Ontem perdemos também uma grande artista, não foi, Ju? Quem era? Bete Carvalho. Olha, o diretor tá ligado. Bete Carvalho também, que nos deixou. Mas é assim. Esse é o Agreste News 24 horas. Essa é a singela homenagem do nós que fazemos o Agreste News a os torcedores, os fãs do meu querido, saudoso Ayrton Senna. O Carlos e a secretária de saúde, a dona Goreta, o Carlos. Obrigado, rapaz, mas muito obrigado mesmo. A gente já tem a honra e o prazer de ter o diretor do Hospital da Cidade nos ouvindo, que é o Paulão, e agora a nossa secretária de saúde está lá ao lado da família ouvindo o nosso programa. Muito obrigado, secretário. Em breve, secretário, vamos marcar uma visita da senhora aqui, ou algum técnico, para falar como é que anda a campanha da vacina. O pessoal está comparecendo direitinho ao posto de saúde. É, que vacina é, né? Vacina contra a gripe, né? Tem uma turma aí, os idosos, gestantes, é? Gestantes, os idosos, crianças, menor de 6 anos. Tem uma turma aí. Secretário, depois precisamos de informações para a senhora passar, para a gente... E assim, você que não foi ainda, vai no posto e vai tomar a tua vacina. Tem um povo, tem uma história de criar um mito de reação, mas... Às vezes dá uma reação por conta da imunidade, né, do Ju? Parece que é mais ou menos assim. Quando a imunidade não tá legal, mas tudo tranquilo. Você vai lá, se vacina e fica garantido, se garante aí por mais um ano, sem gripe. Um abraço pra senhora. Agreste News 24 horas. Quem também está nos ouvindo, agora lá faz grande, foi isso. Lá o cara não vê a gente, não é no celular. Lá ele tem o Smart TV. É Smart TV o nome, né? Bem grandona. É o meu querido Lucas, Lucas Lanche. E quem quiser ver, vai lá agora, lanchando e assistindo a gente através da TV. Eu quero abraçar o Lucas, quero abraçar também o Adriano. Adriano, sonorização. Você tá com um som que nem tem barata dentro? Lá é com isso. Procura o Adriano aqui na Agostinho Soares. Tá legal aí? Pronto, muito bem. O pessoal tá me organizando aqui. Então, vai lá no Adriano, que ele vai dar um talento no seu som. Lá ele vende som, ele troca, vende no cartão. Facilita, né, Adriano? Um abraço pra você e pra toda a família. Então tá, Adriano, tá o Lucas, tudo comendo coxinha, comendo enroladinho, tá uma festa só. Olha, você que está pensando em investir em Giral, eu quero dar ideia pra você. Procura a Promorar. Promorar, construtora e incorporadora. Tem um lote que você precisa. Vai lá,
Você liga, você está longe, fala com seu parente, vai conhecer, vai investir, você vai investir em uma cidade que tem se destacado em todo o Agreste Lagoano. É uma das cidades que mais tem crescido, é Geraldo Pocione. Então procura a Promorar. E eu quero abraçar todos que fazem a Promorar. Agora, andar de pé, nunca mais. Nunca mais. Essa semana eu me inventei de chegar aqui de bicicleta. Foi uma suadeira danada. Fala nisso, eu tô suado muito. E não dá. E você ir pra casa da namorada, Leandro, no dia de hoje, de bicicleta ou de pé, é uma agonia do diabo. Quando você chega lá, você bota o perfume da Rinode, que a Adriana vende, mas o Jean, mas não funciona. Porque junta o cheiro do perfume é muito gostoso. Mas é manhaca. O cara fica acabunhado. O cara tava namorando bem assim. E a menina não é nem abraça. Oi, tudo bem, não sei o que e tal. Mas sabe, isso tem solução. Não ande de pé. Procure hoje mesmo, meu querido Rogério, na Giral Motos. Ele vai vender uma moto para você. Você paga no cartão. Parcela Soares. Aí você vai sair alegre. Cabelinho baixinho, bigodinho fininho, na régua. Sou solteiro, negro Ney, negro Ney. Ney vai dar fábio por onde você for. Um abraço, meu querido Rogério, meu querido Rael. Lá é Comercial União. Você, homem do campo, quer comprar farelo, ração? Então procura o Rael. Olha, não tem erro. O Rael é na rua Doutor José Bento, ali na esquina. Entendeu? Então você vai lá próximo da Centúrio. Procura o meu querido Rael. Alô, Rael, um abraço pra você, o Rael Pinheiro. Tem um atendimento bacana e tem o que você procura. Então, farelo e ação e muito mais tá lá na Comercial União. Agreste News 24 horas. Tem mais notícias chegando pra você. Eita, meu querido Antônio Oliveira. Ah, cadê o foco aqui da coisa? É, toda vez que eu vim, alguém tem que dar um toque aqui. Tá legal? Então, porque eu não tô me vendo. Olha, meu querido Antônio Oliveira tá lá em Palmeira dos Índios, retransmitindo também o nosso programa. Alô, Calmelo! Um abraço para o Cal e o Antônio Oliveira. Só, teu programa tá legal, bicho. Não adianta chegar na casa do povo querendo falar, olá, boa noite, não sei o quê. Você está no Agreste. É assim, a gente bebe água aqui na frente, ajeita a gravata, tosse. É bastante corrigido, viu, Antônio? E o Edinaldo Sobral também. Alô, Edinaldo, um abraço pra você, meu querido. Olha, adolescente, eu já falei desse caso aqui, dessa adolescente. O homem acusado de assassinato em Arapiraca foi preso em Goiás. Olha, esse rapaz, ele teria participação na morte do Zé Goleiro lá do bairro Monteiros. Eu não sei quem era o Zé Goleiro. Mas diz que esse crime ocorreu em junho de 2016. 3 aninhos. 3 anos completando esse crime aí, vai ser. Já para o mês completa os 3 anos. Um homem acusado de participar de um assassinato em Arapiraca foi preso no município de Caldas Novas, no estado de Goiás, na terça-feira, dia 30. A informação foi divulgada nesta quinta-feira pela Delegacia de Homicídios de Arapiraca, que participou da ação ao lado da Polícia Civil do Estado de Goiás. Wesley, olha o nome do cara, Wesley. Wesley Adilson da Silva Santos, conhecido por Costela, é acusado de participar da morte de José Sandro da Silva, conhecido por Zé Goleiro. O crime ocorreu em junho de 2016, em frente a uma residência localizada no bairro Monteiros. Ele foi encontrado após uma investigação da divisão, o assassino, a divisão de inteligência da Delegacia de Homicídio. Wesley Adilson havia sido preso por posse ilegal de arma de fogo e, ao ganhar liberdade, fugiu do estado de Alagoas. A prisão dele foi decretada pela 8ª Vara Criminal da cidade de Arapiraca. E agora, o Wesley, que não é o Wesley Safadão, está em cana para pagar pelo que fez. Parabéns para a Polícia Civil do estado de Alagoas. Parabéns para a Polícia Civil do Estado de Goiás. Por falar nessa prisão, gente, o telefone 181 é o disco de denúncia da polícia. Se você desconfia de um mal acabado, de um cara cheio de atitude suspeita que está na sua rua, que está no seu bairro, liga 181. Liga 181, que ele vai ser averiguado por a polícia. Esse tipo de prisão acontece muito com a participação das pessoas, não é isso? Porque o cara vai daqui para Goiás, aí tá lá, vivendo na comunidade,
tal, mas às vezes uma denúncia, alguém cima, e esse cara aqui? De onde é? Ele está estranho, tal e tal. Então quando você liga para 181, você ajuda a tirar essas pessoas de circulação. É lógico, é bom deixar claro que 181 você não vai ligar e a polícia já vai prender o cara, não é bem assim. Se você desconfia de um movimento errado na sua rua, de um carro que está chegando muito em algumas casas, não é que não pode chegar, é porque tem vezes que o cara fica na esquina, muitas vezes, fica perto da escola, o cara não vê descer criança e nada, então liga para 181. Porque aí a polícia vai começar a fazer um trabalho investigativo, sua identidade será mantida no mais absoluto sigilo, que ninguém vai saber quem foi. Agora, é lógico que você não pode fazer isso, chegar na esquina, tá comentando, né? Mas por parte da polícia, não. Você vai ligar 181, é uma ligação que é de graça, não precisa nem dizer seu nome, lá o cara não quer saber o seu nome. Olha, lá no meu sítio, o pessoal do interior, tá acontecendo tais horas, alguma coisa desse tipo, e a polícia faz a investigação. Agora, precisa que a sociedade se conscientize desse apoio para a polícia. A polícia não tem bola de cristal para adivinhar, por exemplo, o que está acontecendo na sua comunidade. Não é? Então, pode ligar sem medo. Tem gente que pensa que ligar, a polícia já vai lá prender o cidadão. Não é assim, dessa forma. Porque é feito todo um levantamento, toda uma averiguação para que, às vezes, um cara não gosta do outro e pode inventar uma história. Mas para isso a polícia vai fazer toda a investigação. Então parabéns para a polícia do meu querido estado de Alagoas, que foi lá e juntamente com o pessoal lá de Goiás, tiraram esse rapaz de circulação. Um crime que aconteceu em 2016, em junho. Estamos em maio, para o mês já completavam 3 anos. Se liga, malandro! A polícia está de olho! Agora em Alagoas, você está acompanhando o Agreste News 24 horas. Quem está nos vendo? Quem está nos assistindo, dona Ju? Deixa eu abraçar o pessoal lá de Coruripe, o pessoal de Pindorama, o Jean. Ô, Jean, um abraço para você. Vem para cá, rapaz, para você compartilhar com a gente aqui esse 10. O Jean, ele falou o pessoal do Peba, né, da Praia do Peba, o pessoal do Feliz Deserto. Deixa eu ver aqui quem está nos vendo nesse instante. O pessoal também de Penedo, nos acompanhando, a Genilda Fernandes, amém, senhor Alfredo Soares. Deixa eu ver isso aqui, tá bom? Pega ali pra mim, alguém arrudei ali. Deixa eu entregar. Quem tá nos vendo é o Afrânio, ele diz o seguinte: temos que fazer nossa parte. Muito bem, Afrânio, é isso que eu tava comentando agora. O Benício Júnior, isso mesmo. Tá dizendo o que aqui? O Benício, isso mesmo. Christian, o Marivaldo é o cara. Valeu, Christian. Valeu, Benício. Renildo Pitubas. Alô, Renildo. Um abraço para o Renildo, para toda a galera do Pitubas. A Lúcia Alexandre. A Genilda Giló. Eita, Marivaldo, essa gravata tá me incomodando, viu? Tá, mas tá mesmo, Genilda. Não, tem que ver isso aqui. A Leila Rosa, o Ailton Ferreira está nos assistindo. O Ailton Ferreira é o Ailton da Maluda, né? O José Rodrigues, Marivaldo, você é uma figura. Um grande abraço e o sorriso. É o sorriso. É o sorriso. Tá lá em Guarulhos. Alô, sorriso. Um abraço para os seus familiares, né? Tá o pessoal aqui. É do Bairro Pratinhas? Bairro Pratinhas, das Cabaças também tem família lá. O Marden, Marden Marcos. Alô, Marden. Um abraço para você. O Jânio. Belo trabalho, Marivaldo. Obrigado, viu, Jânio? Estamos aqui às ordens. O Israel, a Denivalda Faria. Denivalda é minha professora. Ô, professora, um abraço para a senhora, um abraço para toda a sua família, para o seu Didi, para a Ana. Tem a Ana, tem o Zé, tem o Didi, né? É muito bom que ela tem o outro grandão que é o Val, da Justiça, né? Funcionário da Justiça, ele, a esposa. Um abraço para toda a família, viu, dona Valda? Obrigado pelo carinho da sua audiência. E continue nos assistindo, minha irmã. Se a senhora puder, pode compartilhar com o pessoal. 34 pessoas nos vendo agora. Bacana, viu? Hoje eu estava... Cadê, Fernanda? Hoje eu estava vendo. Né? Não entendi? Ah, não tem aleluia. Pronto, não tem aleluia. É para subir, não é? Mas obrigado, olha, Fernando, são 31 pessoas. Bota aí, aleluia. Aleluia. Bota aí. Pronto.
31 pessoas. Rapaz, hoje eu estava vendo o vice-governador do estado, ele estava fazendo uma transmissão, estava anunciando questão numa contratação e tal, e tinha duas pessoas só fez. Parece que ele está melhor, viu? É o Agreste News 24 horas. Quem também está nos vendo, deixa eu mandar um alô aqui para o pessoal. Vem aí o Circuito do RAM. Como é o nome? Aqui, observar, daqui é assim. A gente tem os nossos consultores, né? O meu inglês, nessas coisas todas. Todas, mais ou menos assim. Mas, o pessoal está me orientando. Eu estava lendo RAM. É como um amigo meu, olha, eu tenho um amigo. Ele estava na porta do supermercado. Olha, promoção de farinha lactéia. Farinha lactéia para lá, farinha lactéia para cá. Eu fiquei com vergonha, mas, bicho, não farinha láctea. Mas é brincadeira. Olha, vem aí o primeiro circuito. Tem que ajeitar ali. Ruan. É Ruan? Primeiro circuito, Ruan. Caminhada e corrida em Giraldo Bonciano. Olha, a premiação é boa. R$6.000, Leandro. Bicho, bacana. R$6.000 em dinheiro. Concentração a partir das 15h. Largada às 16h. Esse evento vai acontecer na Praça de Eventos. As inscrições é pelo site contime.com.br ou falar com o Elenilson através do telefone 99913-4920. Depois vamos ver qual é a data do circuito RAN que vai acontecer aqui em Giraldo Ponciano. Quem está nos ouvindo também, eu quero abraçar o meu querido São José. Em nome de São José, quero abraçar todos os cantores aqui, também o Benito Coloral, o Maí, é o Maí Emoções, o Aparecido César, a Risalva de Freitas, a Dona Eurides, a Jô Freitas, o João Alberto, o Rudinei Ponciano. Alô, meu querido Rudinei, obrigado, rapaz, pelo carinho da audiência. O Fante Sonorização. Rapaz, o Fante onde participou da corrida ciclística. Gente, ele ficou em 11º lugar. Parabéns, viu, para o Fante, para toda a família. Eram 11 corredores, ele chegou em 11º, né? Quase ganha. E ele disse, olha, eu estava em 1º lugar. Foi o que aconteceu aí. Aí foram questionar, o problema é que leram o resultado de cabeça para baixo. Aí de cabeça para baixo dava o Fante, mas quando não, rapaz. Daí quando eles viraram, ele ficou em 11º lugar. Por falar na corrida, parabenizar o filho do Nerinho. Não lembro, tá, depois eu pego ali. Amanhã a gente vai falar sobre isso. O filho do Nerinho tem uma turma nova se preparando aqui no ciclismo. 6 anos. Foi em 6º lugar, o Leandro tá me orientando bem. E o pior, aliás, o melhor, é que ganhou do velho. Ganhou do Nerinho, no Ju. Pivetinho ligeirinho, talicotã, bigode fininho, cabelo embaixinho na régua. Deixou o Nerinho vento. É o Nicolas, é. Um abraço para o Nicolas. E abraçar o grande campeão, o Adenilton Fumaça. O Adenilton, vamos ver se é. O Adenilton será um dos entrevistados aqui, vamos ver se ele vai poder vir. O Adenilton é campeão, Afrânio, da Copa Norte e Nordeste. Ciclismo, onde ele vai, é o nome de geral que está lá no ponto mais alto. Um abraço para todos os competidores, as meninas, vamos trazer a relação. O Teóris Alexandre, o Aurelinho, o Emanuel Leléu lá em Fortaleza, o Lucas Lange está lá com a Smart TV, o Adriano Som, o Alex Souza Office, o Ildinho, rapaz, o Ildinho é do estacionamento, quer deixar o seu carro num lugar bacana, fala com o meu querido Ildinho, o seu Hildo Soares, o irmão Cícero Neres, o pessoal lá do Poço, a benção é grande, irmão. O Gil, alô Gil, logo você estava interagindo comigo, ele disse, olha Mário, está de parabéns o seu programa, de parabéns o seu trabalho. E eu quero abraçar todos da família do meu querido Gil, ali em Canafisto de Baixo, a vocês aí de Canafisto de Baixo. Ô Gil, compartilha, rapaz, esse trabalho da gente, para ver se chega a mais pessoas. O Lenivaldo está lá no Barbosa, e o doutor Luiz Barros e o doutor Rune Ferreira. É, doutor, os doutores também escutam o nosso programa, Fernanda. São advogados e estamos vendo com eles a possibilidade de ter aqui um momento para você tirar a dúvida previdenciária. Então, o doutor Luiz ficou de sentar com o doutor Rony para ver essa possibilidade. Porque esse programa, o Agreste News, não é só notícia, aqui é para a gente trazer também prestação de serviço para toda a sociedade. A Marileide, o Donizete, o Marcel da Marileide, o Manuel Ramos, o professor Fábio Souto lá no Alecrim. A todos vocês, eu quero agradecer de montão
o carinho dessa audiência que vocês têm nos proporcionado. Graças a Deus, a cada dia, o nosso programa, ele vem crescendo a audiência. Vamos falar de esporte, Fernanda? Vamos falar do esporte, vamos falar do grande jogo que aconteceu ontem. Meu querido Anildo ainda está feliz da vida. É momento de esporte, dona Fernanda. E olha, você que não se inscreveu no YouTube, se inscreva agora. Vai lá, procura lá. No YouTube tem a pesquisa, coloquei Agreste News. O programa de... Pronto, tem essa série de todo, Fernanda. Tá lá, se Deus quiser, vai ser mais breve para a gente colocar os nossos programas. Então, você se inscreve no YouTube, ativa o sininho, né, Marivaldo? Marivaldo Vitor 2. Ativa o sininho e mande like. Muitos likes, gente! Eu falei, quando tivermos aqui, com quanto? Com 220 inscritos. Quando... assim, não é para ganhar o troféu, Marivaldo Vitor 2. Quando alcançar 220 inscritos, quem vai dançar aqui é a Fernanda. Tem um movimento aí, o pessoal querendo, mostra a Fernanda, mostra a Fernanda. Então, melhor, em vez de mostrar a Fernanda, vamos botar a Fernanda para dançar. E ela tem uma saia gotê, que ela gosta de ir lá para as bandas da Bahia, quando ela vem com o Rosário. Então, qualquer dia desse, vamos botar a Fernanda aqui. Agora, manda um like, vamos lá, gente. Vamos falar do esporte, vamos falar, olha... o CSA empata com o Palmeiras e conquista o primeiro ponto da Série A. Rafael Veiga marcou pelo Verdão e Matheus Sávio empatou, marcando o primeiro gol do Azulão na competição. CSA e Palmeiras ficaram no empate. O CSA conquistou o seu primeiro ponto na Série A do Brasileirão. O Azulão empatou por 1-1 contra o Palmeiras, atual campeão brasileiro, jogando no Rei Pelé, jogo que aconteceu na última quarta-feira, foi ontem. Os gols da partida foram marcados por Rafael Veiga e pelo Palmeiras e Matheus Sávio pelo Azulão. O CSA começou a partida muito modificado com relação ao jogo passado. Contudo, o início de jogo foi complicado, pois logo aos 10 minutos o Verdão abriu o placar num belo gol de Rafael Veiga de voleio. O Palmeiras foi trazendo um jogo de posse, de bola, e não passou grandes sustos. Após o gol, a ideia era fazer o Azulão correr atrás da bola e explorar os espaços. O Azulão acabou assustando apenas em um lance de bola parada, quando Matheus Sávio bateu uma falta perigosa, raspando a trave palmeirense. Já no segundo tempo, o CSA se lançou um pouco mais à frente, mesmo de forma desordenada. O Palmeiras foi recuando com a pressão aos 20 minutos, o Azulão empatou com o gol de Matheus Sávio. Parabéns aí para os torcedores do CSA. Muita gente, professor Nildo, aqui em Giraldo Ponciano, que torce pelo CSA. E, na verdade, é Alagoas, né, Leandro? Quando o Asa deu um sufoco desse também, foi, você quer mais? Não, o Asa não jogou no Palmeiras, em Arapiraca, ele ganhou e empatou. Ganhou e lá perdeu, mas ganhou aqui. Palmeiras, era na época era do Vanderlei Luxemburgo. Era o Luxemburgo, era quem era o treinador do Asa. Hoje o Luxemburgo tem grandes investimentos em Arapiraca. E de vez em quando ele está falando, né? Que o Asa ganhou o Palmeiras dele naquela época. Avante CSA, avante Alagoas nesse importante campeonato. A Agreste News 24 horas, quem está nos vendo agora... Deixa eu mandar aqui um alô, tá chegando aqui, o Dijota, ó bicho, eu tava afim de te ver aqui na rede social, velho. Parabéns, Marivaldo, pelo programa, estou aqui no Rio de Janeiro lhe assistindo. Ô, Dijota, qual é a tua comunidade aí, qual é a tua cidade, Dijota? Manda pra gente, compartilha aí com a galera, compartilha com seus familiares. O Dijota é irmão do Djalminha, um abraço pra Dona Maria, que é a mãe dele. Fiquei feliz, velho, saber que você está nos acompanhando. O Alex Melo, com certeza, lugar de assassino é na cadeia. Valeu, Alex. Obrigado pela observação. A Janaína Moura. Muito bem, Marivaldo. Muito bem, Janaína. Falar em Alex, o Alex Pinheiro. O Lequinho. O Alex, ele está lá. O Alex Tia. Alex Água está hoje em Arapiraca. Alex, vamos ver aí. O Alex quer divulgar também em nosso programa, viu, Alex? Eu estou aguardando o contato com você. O Sebastião Laurindo. Ô, meu querido.
Rapaz, eu, a gente tá vendo o seguinte, é a gravata do palhaço Cocada. É do Cocada, rapaz. Muito bem. É, Bastião, fica subindo. Quando não sobe de um lado, sobe do outro. O que é pra subir, não tem subido muito. Que é... O quê? É? O som. É o som. Não tá subindo muito, mas a gravata tá subindo. Meu querido o Sebastião Laurindo, ele é um policial, hoje tá na reserva, né? Parabéns, é um bom gozo aí pela sua... Agora encostado não, é na reserva mesmo, né? Merecido o descanso agora, viu, Sebastião? O descanso do coroa. Parabéns para você, um abraço para sua família, obrigado pelo carinho da sua audiência. Sebastião, um importante, um grande policial entre tantos outros, trabalhou aqui em Giral, depois trabalhou na UER, não foi? Não foi, Sebastião? Um abraço para vocês. É o Janielson dos Santos Araújo. Esse Marivaldo é 10. Obrigado, rapaz. O Anderson Santos. Marivaldo, estamos aqui no posto Autopel. Vando e Rony ouvindo. Ah, vocês do posto Autopel, gente, eu estou muito feliz em saber que a galera do Autopel está nos acompanhando. Obrigado, viu, Anderson? Um abraço para todos vocês. Para o Rony também. Eu quero abraçar a toda a família do Tonho do Posto. O Luan Barros, né, que é o proprietário, o seu pai, que é o Sebastião, a professora Dênia. A galera do Posto Autopel, obrigado mesmo. E é muito bom. Essa semana eu encontrei com o Marcelo Braga. Ele disse, Marivaldo, eu fui abastecer o carro lá no posto e a galera vendo o seu programa. Obrigado mesmo. Vocês fazem parte do sucesso desse programa. A Janaína, ela, a Janaína Moura, não perca um só programa. É, ela mora no Caldeirões. Então, vocês, Caldeirões, obrigado. A Vânia Souza, oi, boa noite, Vânia. Ela é de São Paulo, valeu. O Jânio está dizendo, tamo junto, valeu. Israel Renê, boa noite a todos e um bom trabalho. Obrigado, Israel. A Deusa Souza está nos assistindo. A Juliana Silva também está nos assistindo. A Raquel Silva disse, muito bem, Marivaldo. Em alerta, o pessoal, você está de parabéns com o seu trabalho. Socorro Santo também está nos vendo. Ela, boa noite. O Rael Santos está nos assistindo. O Nenê Lopes, é o Nenê do Pequeno. Esse aí é um mal acabado que está lá no Canafista, no alto ali do Canafista, né? Já indo para o Cafundó, abraçar o pessoal do Cafundó aí. É, um abraço, meu querido. A Edilma Pereira. Alô, Edilma. O Adailton Barbosa, de Arapiraca. Abraço, meu amigo Marivaldo. Sucesso. Alô, Adailton. Obrigado. Por falar em Adailton, lá de Arapiraca, essa semana você vê o poder da rede social. Encontrei o meu querido Adelmo Timóteo. Adelmo Timóteo, ele é adventista, um grande amigo. E através do programa, tivemos o prazer de nos reencontrar, né, Adelmo? Um abraço para você. A Silene Macário está nos assistindo. O Zé Filho Lima também assistindo. O William Santos, quem mais? O Inácio Silva, o Carlos Oliveira, Genilson Santos. O Afrânio Soares, seu Botafogo tá ganhando do Bahia por 2-1. O Bofogão tá jogando hoje, né? Tá dizendo aqui o Afrânio. Afrânio, agora, bicho, não vai fazer o pagamento aqui, não. Eu tenho um amigo, ele tava na margem de um campo, transmitindo, ele locutor. Deixa eu até contar a história. Ele aí no Azulão, do Mutange, representando Alagoas, valeu. É, a Mário César está... O Mário César, um abraço pro Mário César. O Jadielma José foi nos assistindo, obrigado. Oi, boa noite, Marivaldo. É o Anildo. Não estou conseguindo entrar. A Edilene, o Anildo não está conseguindo entrar, eu acho que está dando certo. Dá-lhe, Azulão. Maria César, o José Clebson, José Clebson tal. Boa noite, meu grande Marivaldo. Alô, você. A Cícera Silva manda um beijo para minha mãe, Sebastiana, lá no Olho d'Água do Lima, Traipu, agradecendo. É, a Cícera, que está em Vinhedo, ela está lá em Vinhedo e a mãe dela está no Olho d'Água Grande, lá é aniversariante? O Hidalgo do Lima, lá em Trepó, abraço para todos vocês, o Mário César, o Alex Melo, manda um abraço para minha mãe, Dona Geni, estou com muita saudade. Alô, Alex! O Alex é o irmão do Fernando, é Afrânio? O Alex está lá em São Paulo, obrigado, viu? A Dona Geni, o José Rodrigues, Marivaldo. Quem ganhou a corrida ontem de ciclismo? Foi o Adenilton, né? É Adenilton? Adenilton Fumaça. Carol Casimiro está nos assistindo também. O Adenilson. A Laisley Rodrigues. Valeu, Laisley. A Michele Gilson está também.
O pessoal da Nativa FM, um abraço para o pessoal da Nativa FM. Alô, Alex Júnior, a todos os comunicadores, um abraço. O Anderson Santos, Marivaldo, tu tá... tu daqui também. Bom, um abraço para o Anderson. Alô, Marivaldo, estamos juntos, pessoal da Nativa FM. A Messias Pitica, Messias Pitica, a Michele, o Anderson Santos, a Leandra Barros também nos assistindo. E o Alfredo Soares, sim, o Alex, irmão do Fernando. Valeu, Alex, um abraço para você, para o Fernando, para o Andinho, para todos da família e para a dona Geni, lá em Arapiraca. Os meninos estão em São Paulo e obrigado pelo carinho da sua audiência. Eu estava falando, Alfredo, essa questão de dar resultado do jogo, viu, professor Nildo? É meio complicado, porque... Deixa eu ver aqui. É meio complicado porque o meu amigo, ele estava na beira do campo, na margem do gramado, e ele, todo empolgado, lá com o carro de som. Olha aí, gente, e era exatamente um dia que a seleção brasileira ia jogar. A seleção geralmente joga depois das 21 horas, né, Leandro? Quando tem jogo à noite, né? Que hora é o jogo da noite? 10 horas, tal e coisa. Então, aí a seleção ia jogar. Mas tá, é 9h30, mas estava aqui em geral acontecendo um campeonato de futebol de salão. E o pessoal começou logo cedo, né? Porque é muito jogo e tal. Ainda era 8 horas, 8h30 e tal. Meu colega lá, olha aí, já começou aqui e tal, em geral, o jogo está acontecendo. O Paulinho da Julita, esse mala que vai fazer essa seresta com a minha querida Gorete, no dia 11, Seresta das Mães. O que é que Paulinho faz? Paulinho não presta. Paulinho chegou perto do rapaz que estava narrando o jogo, estava com o microfone, aí disse: que vergonha da porra, a seleção brasileira já está perdendo. Ainda era 8h30, bicho. O rapaz, para ficar atualizado, para informar o povo que estava lá na quadra, disse: já está perdendo. Paulinho, mal acabado, disse: está perdendo. 1-0. Aí disse: quem fez o gol? Paulinho disse: foi o atleta Bambino. Bambino fez o gol em cima. Não, o atleta Diagonal. Foi Diagonal, não era o Bambino não. Bambino foi outro caso. Paulinho disse: o Diagonal fez o gol agora em cima da seleção brasileira. Quem ele disse? Eu estou acompanhando aqui no rádio. Anildo, meu colega com o microfone na mão, carro cheio de gente lá na quadra. Lamentavelmente a seleção brasileira já está perdendo. O lateral Diagonal fez o gol contra a seleção brasileira. Imagina o que o pessoal lá da quadra fez com esse meu amigo. Deram a vaia da gota. E disseram: tu tá doido, ainda vai jogar 9h30. Ô, Fran, não faz eu dar resultado de jogo aqui errado, não. Eu quero que o meu fogão ganhe, como sempre, né? E aí, dona Ju, o que se passa? O professor Abelardo está nos vendo agora, professor Abelardo. Cara, eu fico muito feliz em ter um senhor, um doutor, doutor da lei, nos vendo nesse instante. Doutor Abelardo, ele é escrivão de polícia, um bom jurista, advogado, né? Um abraço para o senhor, doutor. Eu estou precisando conversar com o senhor, para o senhor dar umas orientações a gente no nosso programa. Se o programa está bom, o senhor dá uma orientada para a gente. Aqui é assim, é com muita humildade, umas coisas improvisadas, viu, doutor? Mas estamos assim, levando a informação. Eu quero abraçar o senhor. Abraçar a todos que, se o senhor estiver de plantão, a todos os plantonistas, em seu nome, abraçar a todos os escrivães, é escrivã, né, dona Ju? A todos os escrivães de polícia, a todos os delegados e os agentes da Polícia Civil do meu querido estado de Alagoas. Doutor, continue nos assistindo, compartilhe aí com seus amigos, será uma honra em ter o senhor na plateia, o senhor aí em casa, acompanhando o Agreste News 24 horas. Agreste News 24 horas, esse é o seu canal de notícia, o seu canal de informação. Tem muita gente completando o ano hoje, muita gente de idade nova. É hora da gente saber quem está aniversariando. É seu aniversário hoje, Leandro? Então vamos ver. Muito bem, olha essa música aí. Quando essa música chega, já é para falar de aniversário. Olha, pode paramentar. Epa, paramentar. Você é demais, você tá ouvindo aí e tal. Olha, hoje é o aniversário do Kelps Felipe. Alô, Kelps, um abraço. O Kelps é o meu neto, é o neto do coroa aqui, né? Então, o Marivaldo, 20 segundos, tá parabenizando o Kelps.
A dona Ju mandando um abraço. Um abraço aí pra sua mãe, a Capiane, abraçando você também. Alô, Campos, que você seja feliz, cara. Continue assim, esse garoto saudável e muito respeitoso, tá bom? Um abraço para o Campos. De idade nova, o José Antônio. O José Antônio, ele é filho da Rose e do Zé do Espetinho. A Rose, que é a filha do saudoso Toninho do Posto. Ah, de idade nova também, a galera tá lá no posto, olha. Os meninos aí do posto, faz o bolo aí para o José Antônio. O Roger Santiago. O Roger é filho do Rogério da Lagoas Moto. De idade nova, hein, Rogério? Tem bolo? Pode convidar a gente. Leva a Fernanda para comer bolo. Luciana Nunes, a esposa do Aldo, meu querido gaúcho. Alô, Luciana, brigadu pelo carinho da audiência, parabéns pra você. O Joelson Rodrigues, já é o seu fã de carteirinha do programa. A Thaís Costa, o Pedro Jorge, o Mica Transportes também, de idade nova, o Janielson José, JC Bahia, Vani Clênio, o Antônio Cláudio, a Leona, Victorian. Esse aí é internacional, tem gente internacional nos ouvindo. A Samara Mendes, a Nayane Nascimento e o Bruno Faustino. A todos esses, o meu muito obrigado pela audiência. Continue nos ouvindo, parabéns e muita felicidade para todos vocês. Faz bagunça aí, Fernanda. Parabéns aí para vocês do Agreste News 24 horas. Bota essa música enquanto eu tomo água aqui na caneca do Agreste News. Parabéns, meus parabéns, parabéns pra você. Nos ouvindo também, meu querido Jadielson. Alô, Jadielson Simões. Um abraço para o Jadielson. Jadielson é uma figura. Obrigado pelo carinho da audiência, Jadielson. Continue nos ouvindo. E eu quero mandar um abraço todo especial para o pessoal da CISP, de Geraldo Conselho, a todos os policiais militares, aos policiais civis. Por falar em CISP, hoje foi um auê danado aqui no Atacadão Bom Jesus, não foi, Ailson? De tardezinha. Olha, é o seguinte, tem um cidadão, ele parece que ele está meio perturbado, não está bem das faculdades mentais, e parece que chegou lá no bar, no mercado, no Atacadão, foi o que vieram me contar, tomou duas cervejas, e na hora que a moça foi cobrar, ele se ajoelhou para lá e soltou a franga lá. Agora eu vou dizer para vocês, o baixinho de uma força, viu? Força da gota. Aí chegou a guarnição, chegou o pessoal da Guarda Civil Municipal, quero abraçar o pessoal da Guarda, o pessoal lá de Canafisca, o pessoal da base aqui também. Rapaz, mas deu trabalho. Mas a polícia é preparada, né? Chegou a força da nossa terceira companhia, conseguiram deteu o rapaz, mas ele tava brabo, virado num siri. E deu trabalho pra botar na mala, mas ajeitaram pra lá com muito carinho, ainda veio com o pessoal muito educado, pegaram ele direitinho, colocaram na mala, coloca o seu pé mais pra cá, rapaz. E ele, olha, encolheu o pé. É a guarnição, rapaz, parabéns pro pessoal da guarnição. É uma delicadeza, gente. Olha, o senhor vai bater a mão aqui nessa grada. Ele empurrava a mão dele, ele botava a mão pra fora. Aí quando botava a mão pra dentro, ele empurrava a grade. E os policiais, com aquela gentileza, ô meu filho, vamos fazer o seguinte, colabore com a gente. Aí, se for, foi conseguido. Um abraço pro pessoal da nossa Polícia Militar, da nossa terceira companhia. Oi? O pessoal do Bom Jesus? Rapaz, olha meu querido William. Um abraço pra vocês. Um abraço. E a menina? A menina tomou um susto, foi parar no hospital, não foi? Mas tomou um medicamento. Ficou legal aí, né? Então você vê como é a coisa. Às vezes o cara, ele tem uns problemas mentais e fica por aqui, por ali. E é perigoso isso, né? Porque ele pode dar uma crise violenta e fazer uma loucura, como foi hoje lá. E também que a polícia chegou rapidamente e conduziu o rapaz. Quer dizer, levaram, não sei se ele tá no CISP. Amanhã a gente deve saber pra onde ele foi levado. Inclusive esse rapaz, um dia desse eu estava, deixa eu ver aqui, Rodrigo Santos, resultado desta noite, Botafogo 3, 3-1, Bahia e Santos, 2-1, o Botafogo ganhou de 3-1 do Bahia, o Santos venceu o Fluminense por 2-1, o Afrânio está dizendo aqui, Botafogo, valeu Afrânio, você tá nos ouvindo. E o pessoal lá do Bom Jesus, né? Estão mandando alô aqui. Valeu! A todos vocês aí do Bom Jesus, obrigado. E falando do Bom Jesus, tem que falar no Paciência, né? Muita paciência nessa hora. Abraçar a Cida, o Paciência, o William, toda a galera aí do Bom Jesus. O Adenilson Santos,
A Loraine Maria também está nos vendo. Estamos com 28. Vamos subir esse negócio aí. A Neide Soares está nos assistindo. O Joseano Rodrigues. Wellington Meires Santos. Noélia Maria. O José Ailton Rodrigues dos Santos. Meu querido Ailton dos Torrões. Um abraço para todos vocês aí dos Torrões. Meu querido Ailton, toda a família da Cidinha. O Joseano Rodrigues Marivaldo. Manda um abraço para nós em Guarulhos. Ô, Joseano, um abraço para todos vocês aí em Guarulhos. Vocês estão nos vendo. Vocês já viram alguma vez aí na televisão de São Paulo alguém apresenta um programa com uma gravata dessa? Não é? É gravata, é a gola da camisa. O Ratinho não faz isso aí. É diferente. É, pessoal do Nativo FM, continua nos assistindo. E a Maria Joel. Obrigado pelo carinho da audiência, viu? O irmão do Zé da Serraria, ele disse que não perde um só programa. Olha, G, jovem de 18 anos morre após colidir moto em caminhão. Isso aconteceu na zona rural de Taquarana. O Wilson de Oliveira Santos, um rapaz de 18 anos que residia no sítio Juazeiro, ele foi a vítima na noite desta quarta-feira, ontem, dia 1º. Foi registrado este acidente com a vítima fatal em Taquarana. O fato foi registrado na rua principal do sítio Barro Preto, sentido Lagoa Grande. Wilson de Oliveira Santos, 18 anos, residia no sítio Juazeiro, zona rural do município, e estava em uma motocicleta Honda CG Titan, modelo 2011, de cor preta. Quando colidiu com um caminhão Ford de cor prata, entrou em óbito ainda no local do acidente. A Polícia Civil, Polícia Militar, Instituto Criminalístico e Instituto Médico Legal foram acionados. Lamentável, né, gente? Rapaz de 18 anos, início da sua carreira, né? 18 anos tá, como dizia antigamente, tá na flor da idade. Eu não vi que eu não tava lá, o Ailson não tava, o Fernando não tava, o Dudu Júnior não tava. Mas olha, geralmente, quando há uma colisão, se o cara vai devagar, Ailson, a tendência é você ter mais chance de escapar, não é? Você fez o curso de bombeiro civil, não foi? É. Não existe isso, né? Agora, se você vai em uma velocidade muito alta, qualquer queda é fatal. Colidir com um caminhão, muito mais. A gente, de vez em quando a gente fala essas coisas aqui, da velocidade. Principalmente nas estradas finais. Não sei se foi o caso do Wilson, mas eu vou falar uma coisa para vocês. Tem uma turma que anda meio puxada. E até um gato. Independente de ser preto ou branco, mas se ele passar, você pode cair e pode ser uma vítima fatal. Então, nossas condolências aos familiares do Wilson, que mora lá para as bandas da cidade de Taquarana. E fica aqui a ideia. Oi? O Zé não foi o funcionário do Jean, quebrou a perna, bateu no cachorro. E a 40, imagine se ele vai a 80 quilômetros. A Nativa está retransmitindo. Oh, meus queridos, eu estou devendo, então eu estou devendo a vocês uma visita. Agradeço muito o pessoal da Nativa, que já colocou no ar o nosso programa aí, olha. Deixa eu abraçar os ouvintes da Nativa FM, então. Agora a resposta aumentou. Além de a gente estar falando para milhares de pessoas que estão nos acompanhando, centenas, dezenas, em outros estados e tal, eu estou falando para a minha querida Geraldo Conselho através da Nativa FM. Qual é a frequência da Nativa? O doutor Eduardo Tavares? Oh, doutor, obrigado mesmo, gente. Eu agradeço de coração a audiência do doutor Eduardo Tavares. Doutor, um dos grandes desembargadores, doutor Eduardo, um dos grandes desembargadores desse estado. Homem sério. Doutor, e o senhor tem bom gosto, viu? Está nos vendo agora. Eu quero abraçar todos os seus familiares. E obrigado mesmo, doutor, pelo carinho da sua audiência. É assim. Está vendo, Leandro? Esse programa, graças a Deus, temos uma credibilidade. Eu quero agradecer o doutor Eduardo Tavares, agradecer toda a sua família. E falar no doutor Eduardo Tavares, tenho que falar na minha querida Traipu. Abraçar o pessoal de Traipu, o prefeito Cavalcante. O prefeito Cavalcante foi quem assumiu o cargo de prefeito, que era do doutor Eduardo Tavares. Doutor, obrigado. Tenho um grande respeito pelo senhor e o estado de Alagoas, né? O senhor é um dos homens sérios desse estado
que representa muito bem a nossa querida Alagoas. É o Agreste News 24 horas, por falar em Traipu. Ontem eu tive no Mungengue. É, doutor, eu fui no Mungengue ontem. Chama-se Mungengue, mas parece que é Bom Jardim. O nome certo lá, Bom Jardim. Rapaz, gostei, viu? Muito bonito. Abraçar vocês aí do Bom Jardim. Ontem à tarde eu fui com o Jean. A gente, quando tá assim, vai bater de perna. Porque, olha, quando eu vejo o cara dizendo, ah, eu vou conhecer a Disney. O meu filho Marival tem uma história, ele quer ir conhecer a Disney. Vamos ajudar, gente. Eu vou levar o Marival pra Disney. Mas antes, olha, Marivaldo, vamos conhecer logo o Brasil, vamos conhecer logo Alagoas. Vamos conhecer o Agreste. Cara, é um lugar bonito, tem perto da gente, viu, Leandro? Traipu, você precisa conhecer. Eu tô querendo fazer um passeio a Traipu, tô devendo isso pra Dona Júlia, pro Marivaldo, pra gente ir rio acima. Né? Locar uma canoa, levar a Fernanda também. Viu, Fernanda? Pega aquele chapéuzão feio que você tem, aquele chapéu de palha, aquele óculos que parece uma música de padaria. E vamos fazer esse passeio. Aí ontem à tarde, vim trabalhador, trabalhei já até umas 3 horas, estava aqui na gincana, cobertura e tal, e fui com o Jean. Vamos para São Blas. Vamos entrar aqui no Bom Jardim. Eu lá no Bom Jardim, um povo muito acolhedor. Uma menina me deu logo uma mão cheia de jurubeba. Ela disse, olha, isso amarga. Isso é assim mesmo, eu quero para amargar porque eu tô com um negócio da garganta, olha, até a gravata tá ficando arrepiada, doutor. Mas um povo muito acolhedor, viu? Eu quero... Queria ir mais vezes lá. Aí tive lá com o meu querido Evânio, Evânio da oficina, manda um abraço pra ele, pra toda a família. E um povo muito bacana, eu quero ir lá. Aí começou logo a chover, a gente ficou logo, já era final da tarde, não quero nenhum verãozão lá, isso. É muito bacana. E passamos lá na Lagoa Comprida, né, Ju? É o rio do meu agrado, eu gosto de tomar banho na Lagoa Comprida. Então um abraço pra vocês aí da Lagoa Comprida. É o Agreste News 24 horas, o seu canal de notícias. E eu quero agradecer imensamente o carinho da sua audiência. Meu querido Rodrigo, é o irmão Rodrigo. Rodrigo, continua orando, viu? Para que a nossa audiência a cada dia venha crescer, que a nossa audiência, que os nossos ouvintes venham cada dia se multiplicar. E, por falar no Rodrigo, o Rodrigo está colaborando com a gente aí no resultado dos jogos. E a gente está precisando aqui de um cara que goste de comentar, viu, Leandro? Não quer, Leandro, dividir aqui a bancada comigo? Para você falar do esporte e tal, a gente arruma uma gravata para você. Estamos precisando aqui de uma pessoa para comentar o esporte e de uma menina bonita também, né? O pessoal tá gostando muito de mim, mas eu tenho que contar uma menina bonita. Fernando já levantou a mão. Eu sei que você é bonita, Fernanda. Olha, mas não é aparecer agora. Só vamos conhecer a Fernanda quando a gente alcançar 800, quando 220 inscritos no YouTube. É, para falar em Fernanda, é a corrente do amor, Fernanda. A corrente do amor, gente, é um quadro que nós estamos querendo criar aqui para o nosso programa. Alô, tio Jailson! Aumenta essa música aí. Tio Jailson, olha a música que a Fernanda botou. Quando fala em corrente do amor... Lo sai, Maria. Non è vero. Ei, professor Jailson! É o esposo da Tia Fato, né? Tia Fato, não tá vendo? Essa turma. Olha a música. É muito sentimental, Fernanda. Mais um pouquinho que eu tô gostando. Aí daqui a pouco o Alex da oficina bota pra beber cachaça lá no Mineiro, né? Você que tá em casa acompanhando através da Nativa FM, olha. Quando falou na corrente do amor, a Fernanda já colocou a música romântica. Corrente do amor é um quadro que a gente quer colocar aqui. É, tem outra, vai botar outra música romântica? Eita, olha. Isso eu me lembro do assustado. Ei, Afrânio, tá lembrado do assustado? Paulinho sabe o que eu tô falando, você não sabe não. Tem uma história do assustado, o cara fazia uma dança. E domingo à tarde, onde é que vai ser a dança? Na casa do Leandro. Aí aquela acabada, mal acabado, porque sabia que as meninas estavam lá, viu, professor Helene? A mulherada ali, então, onde é a dança? Sábado. Domingo, é na casa do Ailson, aí aquele monte de gente. Aí quando chegava lá, aí começava a tocar um disco, tal e coisa. Aí já vai bom, era a década explosiva. Quem tem década explosiva? Eu não tenho não. E eu sabia onde tinha. Ah, quando eu sabia onde tinha. Eu disse, rapaz, eu sei onde tem. Ah, vai buscar. Eu disse, rapaz, aí ficava mordendo na corda, tal e coisa. Os caras vinham pedir. Mas a ideia era que as meninas viessem pedir. Daqui a pouco tava as meninas. Marivaldo! Vai buscar o disco da década explosiva.
pai, não, porque é longe. E era longe, velho. E o transporte era bicicleta. Eu não tinha o Rogério pra vender moto do cartão. Olha, não, porque eu não vou e tal e coisa. Mas tinha roteado do Lava Mais, né? Eu dei essa alma que é reza. Você dança comigo, meu filho. Aí ele só o CD. O LP. Só o LP. Eu tava na bicicletinha. Ia buscar essa música. Como é que é? Tá vendo, filho? Será essa música aí? Aí eu chegava na casa do cara, me presta o LP. Não, se arranhar. Se arranhar, eu paro. Marivaldo, não pode arranhar, não pode passar. É cuidado. Botava LP na sacola. Quando passava isso, era... Passava 12 músicas. Era 6 de um lado, 6 de outro. E eu era o dono do disco. Era eu que tava dentro do disco. E dançava com as mais bonitas. Naturalmente. Quando tinha umas que dava cambão. Aí eu vou beber água. Se eu vou levar o disco. Não, a gente vai dançar. Aí era menina veneno, tal coisa. Então vamos trazer o quadro pra cá. É Corrente do Amor. Pra Cabra Feia arrumar namorada, né? Menino também arrumar namorado. Eu já contei o caso do Teixeirinha. Arrumei a namorada pro Teixeirinha no programa. Chegou a mulher com 4 meninos. Eu disse, não, assim eu não quero não, Marivaldo. Você arrumou? Mas não, amei, mas 4 meninos. Se fosse menino aposentado, não. Se fosse aposentado, quem queria era eu. Então, besta. É o Agreste News 24 horas. Esse é o seu programa. A Dona Eurides está nos acompanhando. Ô, Dona Eurides, um abraço para a senhora. Um abraço para o Zé, um abraço para toda a família. O Ailson ainda deixou alguma galinha aí, Dona Eurides? Já comeu tudo. Tem outra safra, né? Vamos lá. Marcar um dia para passar um final de semana com a Dona Eurides. É, lá na Salobo, né? Salobo Grande, um abraço. Salobo Grande para o Espernito. Perdita é o que faz as festas lá, né? Faz aquela farra toda. Ah, o pessoal lá das balanças. Alô, professor! É, professor Zé Lúcio. Pessoal lá do Jaciobá, nas balanças está o professor Zé Lúcio, Lagoa do Mel, os vereadores de Geraldo Conselho, obrigado pelo carinho da audiência. Já falei no doutor Luiz, doutor Luiz Barro, doutor Roniel. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Quem mais está nos ouvindo aí, ô, dona Ju? Mais gente nos ouvindo? Vamos aí para as últimas notícias do programa de hoje. Eu já quero agradecer a audiência massacrante que foi o nosso programa. A Jaciele Souza. Boa noite. É, manda um alô sempre. Tô ligadinha nesse programa que é top. Alô, Jaciele. Obrigado, viu, minha querida? Continue nos ouvindo. Agradeço muito pelo carinho da sua audiência. O Elson Ferreira está nos assistindo. Fala aí, Elson Ferreira. O Ferreirinho, né? Abraçar o Ferreirinho lá no Colinas, o pessoal do Colinas. José Valdir Alexandre dos Santos está nos assistindo. O Júnior Sandes. Alô, Júnior! O Jailson Cabral assistindo a gente. A Jacilene Teixeira. A Geralda Giló. Tentei ensinar a dona Ju a nadar em um riacho, mas não deu muito certo, não. Dona Ju, rapaz, dona Ju. Dona Ju, a Genilda Giló. Isso era no sertão, né? Pessoal, naquele tempo chovia, não tava água, não deu certo. Dona Ju, eu vou ensinar a dona Ju, eu tô ensinando. Vê quando eu levo a dona Ju pra praia, mas não confio muito, não. Escorrega e... Não, aqui tá bom. Um abraço, viu? É... Gente do Jó. Williams Bezerra, boa noite, Marivaldo. Você poderia criar um brinde aí para sortear um por mês para os seus ouvintes? Seria legal. Poderia ser um brinde simples com o nome do programa, Grest News, como... Por exemplo, canecas, copos, etc. Pensa aí com carinho. O Tiago e a Catiane também dizendo. Marivaldo, respondendo para a Gênio do Giló. Tu lembra? Lembro. Um abraço. Ah, o Alex Melo, esse programa é toda sexta? Ô Alex, esse programa é todos os dias. Viu? Fala aí para a rapaziada, todos os dias. Inclusive, explicando mais uma vez, o projeto do nosso programa é para ser das 10 às 11 da manhã. Mas a gente tá vendo essa questão de entrevistados, porque vai vir algumas pessoas aqui para dois dedos de prosa com o Marivaldo Vitor. Quem deu dedo de prosa com o Ratinho, quem não vai com o Ratinho vai vir para cá. A gente tá vendo aí, viu, Alex? Mas todos os dias. Enquanto não for das 10 às 11, a partir das 7. É que nem a novela das 8. Anuncia que é 8, mas começa mais de 9 horas. É, deixa eu ver aqui, a Verônica. Verônica Leandro. Feira Grande, né? Oi? É o pessoal do Léo, né? Alô, dona Verônica, obrigado pelo carinho da audiência. Marivaldo, respondendo para o Alex, de segunda a sexta-feira, exatamente. A Tatiana Alexandre assistindo, a Fran Soares todos os dias, o programa é todos os dias, o Alex, e o horário, sempre da segunda noite, viu, irmão?
O Afrânio Soares, cadê Fernanda? Ainda não, o Afrânio. Vamos fazer a campanha aí pra gente alcançar os 220 assinantes. Tânia Soares, José Malice, está nos assistindo, obrigado. Silvio César, o Zezo Alagoano, o Zezo. Cara, tô feliz. Parabéns aí pra você, está nos acompanhando, viu? Obrigado, um abraço pra toda a sua família. Você vai vir aqui, viu, meu velho? Cantar umas músicas aqui, uma seresta, umas músicas da boa pra gente. A Jefferlânia, ela também assistindo. O Bruno Oliveira, a Cícera Silva. É a melhor noite que dá pra gente assistir. Valeu, Cícera. Gostei da sua opinião. E aqui as pessoas podem sugerir. Exato, Cícera. A noite eu tô vendo, graças a Deus, a audiência é muito boa, né? Mas a gente tá vendo aqui a forma de conciliar com os nossos entrevistados, com as nossas atrações que queremos trazer para o nosso programa. Mas eu sou muito feliz e agradeço a vocês. É lógico que à noite, ontem o Lenil estava falando, o pessoal fica assistindo novela do Gato Preto, que já está terminando, fica assistindo a essa besteira que faz na televisão, mas sempre o telefone está ali, o notebook está ali, assistindo também o programa Agreste News 24 horas. Gente, vamos embora? Vamos abrir o gás, Fernanda! Está chegando a última notícia do programa de hoje! Prepare o seu coração. Garupa executado a tiros no momento que seguia de moto no alto do Cruzeiro em Arapiraca. Autores do homicídio fugiram. O homem que guiava a moto também chegou a fugir, mas logo depois foi localizado. Um homem identificado como Christian Gabriel Silva Gonzaga foi executado com diversos disparos de arma de fogo nesta quarta-feira, dia do trabalhador, no momento em que seguia pelo bairro Alto do Cruzeiro, não foi em Arapiraca, foi em Coruripe, na garupa de uma moto. De acordo com o 11º Batalhão de Polícia Militar, logo após ser alvejado, Christian Gabriel caiu da moto e morreu na hora. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, foi acionado e, ao chegar no local, constatou o óbito. Os autores do homicídio, ainda não identificados, surgiram tomando o destino ignorado. O condutor da motocicleta, onde a vítima estava, quando foi alvejada, fugiu do local assim que o crime foi registrado. Ele estava conduzindo uma Honda CG Titan 150 de placa ORK 7656. De posse das características da motocicleta, os policiais realizaram buscas e conseguiram encontrar a moto e o seu condutor. Otágio Cassiano da Silva é alvo de investigação policial. Ele e o veículo foram conduzidos à Delegacia Regional de Penedo para adoção dos procedimentos cabíveis. Achávamos que era em Arapiraca, mas esse lamentável episódio aconteceu da minha querida Coruripe. Daqui eu mando um abraço para todo o pessoal de Coruripe. É violência, gente. O que esse rapaz fez, eu não sei, que eu não estava lá, eu não conheço. Família é quem conhece, mas geralmente a gente tem presenciado essa violência acontecendo muito com essa juventude. E olha, eu sempre falo, eu não estou sendo pago para dar conselho a ninguém. Conselho bom do seu pai. Mas é muito importante você saber com quem anda. Dize-me com quem anda, que eu direi quem tu és. É importante que a juventude, olha, garotão, tenta andar com pessoas boas, tenta fazer boas amizades. Porque aí, às vezes, com certeza você não vai fazer parte dessa estatística da violência. Não de Alagoas, mas da violência urbana que acontece por esse Brasil afora. Às vezes o pai da gente vai dar conselho, olha, meu filho, vê com quem tu anda. E às vezes a gente fica chateado, encabrunhado, mas é muito bom que você selecione melhor os seus amigos. Quer dizer, ó, o cara levou os tiros e o outro pegou a moto, ó, picou a mula. E graças à eficiência da Polícia Militar e Polícia Civil, foram lá e prenderam o amigo, muito amigo, ninguém pode chamar o cara de amigo, o cara vai com o outro numa moto, alguém atira, o cara cai para lá e o cara vai embora, não pode dizer que um mala desse é amigo. Então fica a dica para você jovem, não é? Somente tem uma turma da calção de nalho.
É a saca praia. A turma sai tudo assim, aí, irmão. Você já viu que tem uns caras que ele. É, o cara é malandro, o cara é tão malandro que nem direito, viu, doutor Belardo? Tem uns caras que eles ficam andando tudo assim, e tal e coisa. E tem, ainda tem uma meninada que gosta desses caras, né? Agora, quando o cara passa, com o livro debaixo do braço, de óculos, assim, intelectual, muita menina não gosta, não. Isso aí é tímido, isso aí é. É um ota, né? É um ota. Eu chamo o cara de otário, chamo o cara de babaca. Mas às vezes aquele cara que tá de óculos, assim, feito eu, aquele cara que tá bem vestido e tal, é o cara que passa no concurso, não é? Oi? Olha, a Fernanda falou, o nerd de hoje é o homem rico de amanhã. É verdade. Entendeu? Eu chamo o cara de nerd. Mas parabéns pra Fernanda, olha, filosofando. Mas é assim. Aí esse cara que é um nerd, ele é um cara que lê livro, é um cara que se prepara para o concurso. Aí vai lá, faz o concurso, passa, ó, de boa. E um cara que nem um boy, todo andando assim, nego Ney. Nego, ei, meu irmão, qual é a tua? Não passa daquilo, né? Então, fica a dica aí, gente. Rapaziada, não, garotada, vamos pensar melhor, vamos seguir o conselho. Se conselho dos seus pais, que você vai muito bem. Ah, Grand News 24 horas. Tem mais alguém vindo a gente? Eu quero aqui já, antes de me despedir, agradecer o pessoal da Nativa FM que estão retransmitindo o programa. E você que está nos ouvindo através da Rádio Nativa, também você pode nos acompanhar. Você escuta e vê no Facebook. Facebook, coloca lá. É Marivaldo Vitor, né, Fernando? Se botar Marivaldo Vitor no Facebook, na pesquisa, já vai encontrar e você vai me convidar, é assim? Vai me convidar. E no Instagram também, a gente tá mandando já pro Instagram. E no YouTube, coloca lá, YouTube, tem a lupazinha, você bota lá. Agreste News. Quando aparece a minha foto, você vai clicar. Aí você vai assinar o sino, porque quando você assina, ativa aquele sininho. Clicar no sininho. Ah, sim. Quando você clica no sininho, quando o programa entra no ar e dá uma chamadinha, você já fica ligado. E também você deve se inscrever. Se inscreva, gente. Você não está querendo ver a Fernanda? Ora, essa bagaça aqui tem que aparecer a Fernanda. Agora a gente tem que chegar a 220 pessoas. A Fernanda já está mudando de estilo. Já quer vir com outra saia curiosa. Não, vem com a sua saia de babado por debaixo. Quem está nos assistindo é o Gomes Freitas, a Genilda. É... Encantos. A loja Encantos, a Dona Maria Elias, o Alex, né? Abraçar todos vocês aí no Encantos. O pessoal do grupo GB, Secal, Cipel, Encantos, Remopel. Um abraço para todos vocês, Dona Maria Elias. Obrigado, viu? Pessoal do Encantos. O Railson Cardoso está nos assistindo. E a Encantos tem uma roupa bacana, né? Vai rodar aqui no mal acabado, não. Vai lá, fala com o Alex, fala com as meninas lá que vão deixar você na moda. Júnior Madeira. Quem é o Júnior Madeira? É o filho do Marcos? Um abraço para o Júnior Madeira. Também a Edilene Souza nos assistindo, o José Valdir Alexandre Santos. Manda um abraço para mim aqui em São Paulo. Alô, Zé Valdir! Obrigado pelo carinho da sua audiência. Olha, estamos terminando o programa. Vamos embora, dona Fernanda? Vamos abrir o gás? Então, gente amiga, eu quero agradecer mais uma vez o carinho da sua audiência a todos os nossos ouvintes. O pessoal que está nos acompanhando através da Nativa FM, obrigado aos diretores aí da rádio. Em breve também vamos ter a retransmissão através de outras emissoras aqui de Geraldo Ponciano. E vocês aí da Nativa, depois eu vou passar aí para a gente já colocar no ar, na hora que entra no Facebook, vocês também poderem nos acompanhar. Foi maravilhoso estar com vocês em mais um programa. Eu quero agradecer o carinho da sua audiência, agradecer os nossos convidados, o Ailson, o meu querido Leandro, a nossa produção, através do Marivaldo Vitor II. Eu fico falando muito Marivaldo, é que tem o Marivaldo velho, que sou eu, e tem o novo da forma. Logo, logo ele vai estar aqui também, na bancada, dividido comigo. Então, o Marivaldo Vitor II é o diretor-geral do programa, a dona Ju, na coordenação técnica, ela juntamente com a dona Fernanda, o trabalho que conta também com o apoio do meu querido Jean do Padre, do Tomás, que hoje nos abandonaram, né? Mais um abraço. Joga bola. O Jean. Não, eu não acredito. Tá, não, tá demais, porque já tem o cunhado do Junei. Ô, Junei, um abraço. Já tem um cunhado dele, um gordinho lá do Porto Otopel, que tá nos vendo. Metido é jogador de bola. Eu já disse a ele, olha, vai se inventar de cantar, que é melhor. E agora já tem
o Jean. Se viu, o Jean com uma barriga daquele tamanho. O pessoal tá pensando que ele engoliu a bola. Gente, amiga, é final de programa, mas não é final de amizade, não. Amanhã, se for da vontade de Deus, a gente volta com mais uma audição do meu, do seu, do nosso Agreste News, 24 horas. Eu me despeço dizendo o que Jean sempre fala. Se amanhã eu não estiver aqui, eu estou com Deus. Mas se eu voltar, é porque Deus está comigo. Tenham todos uma boa noite. Até amanhã. Muito obrigado. Continue assistindo o programa Agreste News 24 horas. Compartilhe essa ideia. Tchau, Alagoas. Tchau, meu querido Brasil.